Já matei o primeiro aqui na cordinha e tô cansado da sede do meu time que não consegue plantar. Tô jogando longe do meu time, cadê os nerdola pra criticar meu jogo falando? Duelista tem que jogar com o time. Pera aí, vocês escutaram isso aqui? Tem alguém aqui? Peraí, preparei a banca, é 1, é 2, é 3, abri, tá cego, é a reina! Peguei a segunda kill! Já plantei Spark, voltar e deixar o TP lá na garagem. Porque se eu matar alguém, eles não vão saber que eu darei TP pra garagem. Jogar com o Yoru é jogar com a mente dos adversários. Porque choras, Zangleb? Porque choras por um Yoru que é um nerdola? Já avistei o Brim, tô seguindo ele. Ele deu as costas, saí da ult. Levou 2 HS de espectro, que bola, Brim! Mas não fique triste, você não sabe. Mas eu sou imortal. Eu tenho 2.500 horas de Yoru. E eu só jogo de espectro. E só falta o Cypher agora, é o meu ace, é o meu clutch. Zacarias, vai na frente que eu tive uma ideia. Pera aí, deixa eu voltar. Zacarias, vai daqui mesmo. Olha que jogada de nerd que eu vou fazer. Ele vai atirar no Zacarias, vou dar TP, ele vai ficar cego, quer ver? É o ace, é o clutch. É...